E aí, galera, beleza? Galera, eu só tô avisando aqui, né, fazendo esse vídeo pra avisar pra quem ainda não ganhou os itens, né? Você pode estar ganhando, galera, este item aqui, essa touca muito legal, essa mochila muito legal e essa outra touca aqui bem legal, tá, pessoal? No mapa do evento da Vans, como vocês podem ver, tem novos itens gratuitos aqui, que são no total 3. Galera, é o seguinte, eu já fiz um vídeo, inclusive com o servidor VIP, que ajuda muito, tá? Tô deixando na descrição aí o link do vídeo. Galera, eu só não vou gravar aqui porque demora mais ou menos 15 minutos para estar gravando esse vídeo, demora um pouquinho, tá bom? Então, como eu já gravei os vídeos, né, esse vídeo no canal principal, eu só tô avisando para quem ainda não ganhou, tá bom? Então, se você quiser ganhar, o link do vídeo que ensina como está ganhando tá na descrição, tá bom? Então, se a galera ficando por aqui, nem no próximo vídeo.